tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um canal da Pura e Guria. Nós estamos explorando uma das cidades mais procuradas para quem gosta de literatura. Ler. Aqui é a cidade do Shakespeare, que se chama Stratford-upon-Avon, ou Stratford-upon-Avon. O Avon seria o rio, né? Então seria Stratford acima do rio. Aqui atrás a gente tem a casa onde viveu Shakespeare até ele completar 20 anos. Atualmente é um museu no qual você pode ver como eram as coisas, pode ver a nossa cidade. Passarinho, cala a boca, passarinho. Vocês podem ver uma casa muito, muito grande. Ela tá principalmente na rua principal aqui, que se chama Hamilton Street. E é uma casa grande porque os pais do Shakespeare eram muito, muito ricos. Eles faziam luvas, que para a época era um artigo de luxo. Então quando você entra nesse museu, eles vão explicar como eram feitas as luvas naquele tempo, o que eles comiam. Você também pode ver alguns móveis, né? E vocês podem ver também que o estilo da casa seria no enxaimel, né? Seria o estilo Tudor, que é com essas madeiras aparentes por fora e também tipo feita por barro do lado de fora, né? Tem várias casas nesse estilo, nessa cidade, que a cidade é muito pequenininha e praticamente é só quem gosta de Shakespeare que vem aqui, realmente, porque ela é bem longe, bem afastada de Londres, né? E além disso, todas as atrações que tem aqui é tudo relacionado ao Shakespeare, né? Pode ser a casa onde ele nasceu, a casa onde ele morreu, a casa onde nasceu a esposa dele, tem a casa do marido da primeira filha dele e tem mais alguma coisa de outra filha também. Um pouco mais afastados. É tudo familiar o negócio. O museu está fechado por causa do corona, mas se estiver numa época normal, você pode comprar o ingresso junto com outras atrações aqui na cidade, todas relacionadas ao Shakespeare. Vou deixar o link aqui na descrição, tá bom? Apenas o museu, se não me engano, é 18. Está abismado que ele acaba de encontrar pé de moleque para comprar aqui. Aqui, ó, pé de moleque. Peanut brittle. Brazil nut toffee. Aqui atrás de mim temos a Harvard House, que é a casa onde o avô do fundador de Harvard nos Estados Unidos viveu. Ela foi construída no final do século XVI. E seria a única propriedade de Harvard fora dos Estados Unidos. Então, para entrar mais, devido ao coronga, tá fechado também, tá tudo fechado. Graças a Deus, coronga! It's a day like this. Do centro, a gente tem aqui o House Crofts, que é onde viveu a filha mais velha do Shakespeare, né, chamada Susana. Ela casou com um médico chamado John Hall. Aqui também é um museu que tem até um espacinho do lado aqui, que tem um jardim. Infelizmente tá tudo fechado, então a gente só consegue ver as coisas por fora. E lá dentro tem algumas peças antigas de época, ou mesmo que mostrando como é que eles se vestiam. Também alguns instrumentos usados pelo médico, né, que ele também colhia algumas ervinhas, alguns ingredientes para fazer seus curativos, cuidar dos pacientes. Quem fazia isso? Era o Guilherme Sacó de Pera? Não era o Guilherme Sacó de Pera, amor. Era o marido da Susana, da filha mais velha dele. Ah, tá. Era o genro dele. É genro. Private property. Tudo é private property nesse país. Mas a gente consegue ver por cima. Então, galera, atrás desses muros, dessa cerca viva, temos o lugar chamado New Place, que era onde ficava a casa onde Shakespeare morreu lá no século 17. Seria 1616. É bem fácil lembrar esse número. No entanto, né, eu falei que a casa não fica ali, justamente porque a casa foi transmitida à neta dele, né, do Shakespeare, e aí depois passou por vários donos, e nisso pegou um reverendo
que não gostava que as pessoas viessem ver a casa do Shakespeare. Ele cortou uma árvore que o próprio Shakespeare tinha plantado e que fez com que todo mundo ficasse muito puto com ele. Isso, consequentemente, trouxe vários problemas, incluindo o aumento do imposto da casa dele. Também vetaram com que ele expandisse a propriedade, né, fizesse um jardim maior. O mais puto ainda foi lá e destruiu a casa do Shakespeare. Destruiu. E aí, consequentemente, o que aconteceu? Ele foi expulso da cidade. Né? Então, infelizmente, a gente não consegue ver, não consegue nem ver, ter uma ideia como é que é. Eu sei que é um jardim bem bonito. E temos um detalhe interessante para esse poste aqui do lado, que foi doado pela cidade que eu moro, que é Stockholm Trent. Peguei um hambúrguerzinho e olha o prato enorme do Jean. Meu Deus do céu. Como é que é o nome desse aí? São T-Bone. T-Bone. Tem quantos? Meio quilo de carne? São 20 ounces, que dá 570 gramas mais ou menos. Bom? Bem gostoso. Bem suculento. Tem uma manteiguinha composta. Aqui tem um molhinho de porcini com alho negro. Essa mesa treme demais. Aí é da Tramontina. Hã? A faca é Tramontina. Medium rare, que é meio mal passado. Não é mal passado, não é de promo passado. Tops da balada. 20 minutes later. O Gio tá passando mal agora. Não tô. Tô sim. Ele vai ter que descansar no carro. Não tô mais acostumado a comer tanta carne. Tá meio quilo de carne lá no prato. Lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me and you saw me and smiled. The first time when I saw you, I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us? Esse aqui que é o Rio Avon. Tem alguns passeios que vocês podem fazer nele, tipo fazer um passeio guiado, uma excursão pelo rio, alugar um barco como aquelas pessoas fizeram, e também tem aqueles barquinhos de remo assim que você pode alugar, que demora uma eternidade pra você, né, remar, porque meu Deus, que é muito pesado. E do outro lado aqui também temos um parque muito, muito bonito, onde tem até uma roda gigante. E aqui do lado fica a igreja, que infelizmente estava fechada também, porque eu cheguei, só abre 2 horas por dia, e agora já são 5h30, fechava às 4. Então infelizmente não deu pra ver dessa vez. Ah, é um cara de caiaque, achei que era um ganso meio nervoso. Mas tudo bem. Nossa, aqui vai ser muito legal pra vir fazer um piquenique. I hope you always be around. Oh, é só pra segurar o meu sorvete. Não. Não. Eu tô filmando um negócio pra ti, tá comendo meu. Mais uma atração dessa vez. Tamo lá na colônia. Acho que vou esperar essa galera passar pra gravar. Tem plastros, não sei como é que se chama. Então é isso aí, galera. Espero que vocês. Atrás desse muro, desses belos jardins, desses belos. Não, como é que é o nome disso?
Cerca-viva. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. Deixe seu joinha, se inscreva no canal e a gente se vê no próximo vídeo por aí. Tchau!